Fala, rapaziada, Adriano aqui de volta da Luthieri Music Shop, trazendo aqui pra vocês um Music Man Stingray 1989 na cor Surf Green, uma cor vintage incrível. Esse é um baixo maravilhoso, ele tá com braço em maple, né? Bird's Eye, as tarraxas originais, porém tem uma hip shot instalada, que ela faz um drop D ali, né? Coloca o bordão em ré. Escala Rosewood, corpo em alder. Esse pré da Music Man é incrível porque é grave, agudo, apenas volume. Então é bem básico e eficiente. E eu vou demonstrar aqui alguns licks de grandes baixistas que tocaram e gravaram com o Music Man. Só para vocês sentirem um pouco do som, tá? Esse foi o Music Man Stingray 1989, contrabaixo incrível, maravilhoso, você encontra na nossa loja. Desses links que estão aqui abaixo, nossas redes sociais, Instagram, Facebook. Sigam a gente, mandem suas opiniões, sugestões, a gente vai atender a todos com o maior carinho. Um abraço e até a próxima!